Caso alguém não tenha entendido, esse é um curta-metragem que conta a história de dois irmãos e seus dois amigos que são convocados para a guerra para lutar ao lado da União Nazista. A história se passa no período onde o eixo, que é a União de Japão, Alemanha e Itália, estava em supremacia e havia conquistado territórios britânicos, franceses e holandeses. Telecurso 2000, um programa de educação do Sistema Fiesp e da Fundação Roberto Marinho. Sim, eu sou um negro mudo nazista, só isso que eu queria falar. Acabou meu papel, caralho.